Mensagem para um dia melhor. O que você está preparando aí para sua virada de ano, hein? Sabe, muitas pessoas acreditam nas cores. Usar isso, usar aquilo. Pois é, quer saber? Use a cor que mais combinar com você. Na hora da virada, a cor da roupa pouco importa. Se o coração estiver vestido de gratidão de verdade. Use branco. Eu não falo da roupa. A roupa é o de menos. Não entre em disputas. Não chute cachorro morto, como se fala, né? Entre um desaforo e outro, e uma resposta atravessada, escolha a paz. Não só use o branco, mas escolha a paz. Varra a casa, do fundo até a porta, varra tudo. Mágoas, desgostos, rancores, amores não correspondidos, falsos amigos, varra, aspire, espane, não deixe nem poeira. Entre 2024 limpo, limpa, com a alma tranquila. Quebrou? Quebrou, jogue fora. Se for a sopeira que você herdou da sua avó, conserte. Até vale a pena. Sua avó agradece. Mas em se tratando de amores, trabalho, relações de todo tipo, amizades, quebrou, rachou, avalie se vale a pena guardar ou restaurar. Investir em quem não merece é desperdício de energia, é perda de tempo. Ponha a fila para andar. Louro na carteira. Tem essa, né? Tem. Dizem que garante dinheiro. Mas se preferir, de repente, uma pessoa especial, não faça cerimônia. Vá em frente. Use a cor amarela. A cor amarela é a cor da prosperidade. Ajuda nos caminhos do sucesso. Mas não faz milagre não, viu? Só usar a cor amarela não adianta. Tem que fazer o seu melhor. Use amarelo, mas trabalhe com afinco e determinação, se esforce, estude, faça mais que o melhor possível. O melhor possível você já conseguiu até aqui, tem que ser mais ainda. Pular as sete ondinhas? Aliás, pule ondas, pule gente falsa, pule desaforos, pule prejuízos. Se não der para pular, pelo menos desvie. Use aquela lingerie nova. Tem essa. Fala sério. Isso é só no primeiro dia do ano? Acho que não, né? Jogue fora aquelas lingeries velhas, aquela cueca desbotada, aquela calçola que não usa mais, aquela calcinha que não tem por que estar lá guardada, furada. Elástico frouxo. Pior que encosto, né? Sem maiores detalhes. Lixo com tudo isso. Coma lentilha, uvas, romã. Ei, coma o que você quiser e saboreie principalmente a vida. Saboreie com gosto, caia de boca mesmo, se lambuze, aproveite. Não coma peru ou frango porque eles ciscam para trás. Ô, velha história. Agora vamos combinar. Você gruda no passado como chiclete em cabelo. Passa anos esperando o amor que já se foi. Vive atrelado ao que já está desfeito. Não ponha a culpa no pobre do frango que cisca para trás. Você cisca para trás faz muito tempo e já fez isso muitas vezes. Perceba, poxa, tá na hora de ir para frente. O caminho é ir para frente, avante, vamos seguir em frente. Não deixe roupas viradas pelo avesso, é outra crendice. Isso, se você acreditar que avesso e são ruins. Não são. Avesso é o nosso lado mais verdadeiro, nossa versão mais crua. Desvire, se não quiser ficar exposto, exposta por aí, claro. E pense nisso. Não é a cor da roupa ou a sua crendice que vai fazer as mudanças no ano que se inicia, no ano que está chegando para você. E sim, as novas atitudes que você tomará para que o novo aconteça na sua vida. A vida é assim. A vida é inspiração. É fazer o nosso melhor. É atitude. A vida tem a cor que você pinta. Então faça o melhor para esse novo ano que está chegando por aí. E feliz 2024 para você. Dias melhores
estão chegando para você.